E fala, galerinha do YouTube. Que bom, e peguei meu fone de mel. Então agora nós temos que coisa aqui. 3 pistões. A minha primeira farm. Galera, nesse episódio eu vou fazer a farm. Galera, eu vou encontrar cana de açúcar, eu já volto. Voltei. Ela tá aqui na cama. Pequena. Pequena. Galera. Vai, vocês vão fazer, galera. Fazer uma pontuação, mas eu não tenho gold. Nossa, galera, não tem nada pra nós fazer. Por favor, nem se uma tropa. Dropper! Nossa, eu sou um burro.
galera. Essa é a primeira coisa que eu mostro pra todo mundo inteiro. Pera aí, galera, tem que aumentar o volume. As carnes vão. Outras vão congelar e outras vão assar. Essas aqui vão congelar. E essa aqui vão assar. Bom, galera, vamos ver o que ela deu uma coisa. Fazer um prato. Coisa aqui. Bom, galera, vou finalizar o vídeo por aqui. Vejo vocês amanhã. Depois da minha escola eu vou vir gravar vídeo. Então fiquem ligadinhos aí. Eu vou postar o meu primeiro episódio, o segundo episódio do dia, pra vocês já ficarem aproveitando aí. Então, tomara que vocês gostem do vídeo. Falou, fui. Tchau, falou.